O barato do Festival de Orixás é a fomentação da música brasileira de qualidade, que isso chama-se formação de plateia, né? Hoje eu vejo com uma alegria todos os shows, o povo, o pessoal pedindo bis no final, aplaudindo de pé artistas desconhecidos pela mídia. Então aqui é para a gente resgatar um pouco da dignidade da música brasileira. O festival Choro Jazz, um dos eventos mais importantes do calendário do ano, assim, é um festival que traz artistas do mais alto nível, de graça, para o público. Eu já tive a oportunidade de ver espetáculos maravilhosos aqui, e você trazer um artista desse nível, desse porte, para cá no palco, gratuito, é maravilhoso. Levar para Jericoacoara é ainda mais maravilhoso ainda, porque lá é praça pública, e é sempre uma oportunidade de conferir o festival. Santa Catarina, Florianópolis, já com essa grande, com esse grande nome que hoje o festival ele tem, de músicos tão talentosos, e para nós não seria, não é surpresa a gente vir aqui assistir um belo de um espetáculo. Feliz de voltar aqui ao Ceará, já tinha muito tempo que eu não vinha para tocar e, sobretudo, participando desse festival, festival tão abrangente, né? Além assim, da união dos artistas que participam, né? De você estar junto com pessoas aqui que a gente curte e admira, né? Tem a questão das oficinas também, toda essa integração também com o público, né? De uma outra forma além da própria música. Então, acho que é um festival muito bacana. Agradeço ao Capucho pelo convite e espero que o festival dure por muitos e muitos anos, porque a gente precisa disso, o Brasil precisa disso, os artistas, o público, acho que todo mundo está feliz. Estou aqui para me inspirar. Estou aqui para tocar e descobrir algo novo. Coisa que não posso fazer ali, é estar tocando choro todos os dias. Para mim é ótimo. Escreva uma carta para mim, bote logo no corpo. Sou amiga do Capucho há muitos anos e já não é o primeiro
primeiro ano que ele me convida e que eu falei, quero muito participar, mas minha agenda também é uma loucura e essa vez deu certo chegar até aqui. Mas eu acho que projetos como esse do Capucho, né, um festival como esse desse porte, levar para uma cidade brasileira como uma das praias, considerada uma das praias mais lindas do mundo, Jericoacoara, isso é um atrativo não só para o público, mas também para os artistas. Eu morro de vontade de conhecer Jericoacoara, então a gente fica assim, Capucho, eu quero ir para Jericoacoara, me leva para o seu festival. Então, parabéns ao festival, parabéns ao projeto, parabéns Capucho, à cidade de Fortaleza, ao Ceará, ao Brasil. É isso. Esse aqui é um dos eventos que eu tenho participado, que é o mais caloroso e outra. Dependendo da dificuldade de a gente chegar aqui, para quem vem do São Paulo, Rio de Janeiro e tudo isso aqui, depois dessa longa estrada, você chega no planeta música. Eu nunca ouvi música de tanta qualidade e tem essa participação minha aqui de estar interagindo através dos desenhos que eu faço em cima das performances dos músicos, que eu acho que meus desenhos ajudam a ouvir. E a performance aqui me ajudam a ver, né? Essa coisa que os músicos têm, cada um chega com a sua postura, independente do que eles estão apresentando, eles vão gerando uma outra coisa, que é isso que eu estou vivendo aqui. E eu sei que é um evento como não existe no país inteiro. Quer dizer, eu nunca vi tanta qualidade musical, a interação entre os músicos, porque eles sabem que aqui eles vão estar se mostrando para eles também, eles vão estar se ouvindo. Então, são muito críticos com relação a isso e a performance deles é maravilhosa. Do berço do choro, porém aqui você vê um lugar em que a música penetra junto com a natureza, né? Os ventos da duna também são ventos do choro e do jazz, e é por isso cada vez mais importante a gente trazer essa formação específica de músicos amadores e profissionais para as dunas de Jericoacoara. Venho da Paris, França. Estou
músico aprendendo choro lá em Paris. Tem uma pequena comunidade de choroes, fizemos rodas e tudo, mas eu precisava vir aqui para aprender mais, para o jeito de tocar, tudo que está além da teoria, também o balanço, tudo isso, e por isso aqui. Para a gente que é morador aqui de Jericoacoara, é um prazer, né? Esse, na verdade, é o primeiro festival que eu participo. E para a gente é um prazer ter contato com essa galera da pesada, grandes referências, né? Pessoas que a gente chegou a estudar numa certa hora da vida, pessoas que a gente ouviu muito e tirou as músicas. E aí hoje a gente tem prazer de trocar ideia, sentar numa mesa, não só fazer um som, mas ver o cara de chinelo e trocar uma ideia com ele sobre qualquer coisa, sobre família, isso é maravilhoso, isso é uma experiência da pesada. Os caras vão embora e deixam aí pra gente material pra estudar aí 5, 6 meses, né? Isso, todo mundo aqui acaba tendo a sua evolução. Então é um presentaço, assim, que é a produção do festival, junto com esse paraíso que é Jeri também. O presente é pra geral, é o Natal da Música, Festival de Jazz Jericoacoara. Festival que mistura alhos e bugalhos, porque tem um pouco de tudo. Tem um lado pedagógico, né, que está se desenvolvendo pouco a pouco, na medida do possível. E é feito numa região que raramente tem coisas desse tipo. Então, criar um festival aqui é preciso ter uma coragem danada, e felizmente tem dado certo, tem se mantido, e pelo visto, e para a alegria de todos, vai continuar para sempre. Tomara que sim. A minha torcida é essa. O bacana desse festival é que, além da gente ter oficina, da gente ter aulas, da gente ter os shows na praça com grandes artistas, a gente tem também as rodas, como que está acontecendo aqui atrás, né, que junta os professores e os alunos. E aí a gente que já toca há muito tempo, gente que está começando, gente que está tendo o primeiro contato com o choro agora nesse festival. Então é um espaço muito bacana que faz essa magia da troca da música acontecer, né? Sempre um prazer estar aqui. A gente, seja para rever os amigos, seja para rever o pessoal que faz a oficina, o que está assistindo o show e tal, mas tem sempre muita gente nova e tal. E o público também sempre comparece nos shows, né? E é muito atento, né? O que vem provar que a música instrumental de qualidade sempre vai ter um público. Além da qualidade da música, além da estrutura com o som bem cuidado, tudo isso, pra gente, a oportunidade de ter convivência com amigos, colegas, por uma semana, também é muito raro, sabe? Os músicos a gente está como formigas, correndo sempre, então, para nós juntos por uma semana e trocando ideias, uma benção na nossa vida. Então, não pude ser mais feliz, não posso ser mais feliz do que eu sou agora mesmo.
gente continuará vindo para cá, para curtir a música. Quem sabe, talvez no futuro também para participar das oficinas. Eu sou violinista amador, mas há muito tempo que não toco. Então, de repente, esse festival faz com que eu pegue de novo a vontade de tocar. Nós já tocamos bastante por aí, mas um festival dessa grandeza, com essa importância para o país, eu acho que foi a primeira vez. Então, nós todos torcemos para que esse festival tenha vida longa. E a importância desse festival no país, nesse momento que nós estamos passando, é de uma grandiosidade e é uma coisa que não pode morrer jamais, isso não pode terminar de forma alguma, porque é aqui nesse lugar que nós estamos salvando crianças das drogas, encaminhando as crianças para uma cultura melhor, para uma forma de pensar melhor. Então, um festival como o Choro Jazz Jericoacoara, eu acho que é exemplo para esse tipo de prosperidade para o país e jamais isso pode terminar. Então, nós estamos imensamente honrados e queremos voltar mais vezes, com certeza, e vida longa ao Choro Jazz. Choro Jazz!